Depois de um longo período de conflitos, a população de Gaza vive o desafio diário de sobreviver sem água potável e energia elétrica, além do desemprego. A visita do cardeal inglês Vicente Nichols levou um pouco de esperança à região, mas muitos moradores esperam por justiça. Acompanhado do patriarca latino de Jerusalém, o cardeal Vincent Nichols, chegou a Gaza e a expressão era de expectativa para visitar a pequena comunidade cristã, ainda presente em Gaza. O cardeal inglês encontrou uma população desolada, homens e crianças pelas ruas inertes diante de tanto a ser reconstruído. Várias paradas pela cidade, um pequeno atraso até chegar na paróquia Sagrada Família, onde a pequena comunidade católica já o esperava para a missa. Durante a homilia, o cardeal líder da Igreja Católica na Inglaterra e no País de Gales agradeceu aos cristãos a coragem e o testemunho diante de tantos desafios, até mesmo de manter a dignidade, e os convidou a renovar a fé e a esperança. Aqui em Gaza, a comunidade cristã é muito, muito pequena, mas não a última. A presença deles é muito importante. Nós presenciamos durante a guerra em agosto, com tanta violência, e mesmo que sejamos uma pequena semente, nós temos que continuar a semear a esperança e a compaixão e ajudar uns aos outros. Honestamente, eu me sinto profundamente tocada quando eu escuto que pessoas estão vindo do exterior. Quando eles chegaram aqui na igreja, eu chorei muito, porque eu senti que Deus está sempre conosco durante este tempo difícil. Chocado diante da realidade atual, o cardeal reforçou as palavras do Papa Francisco, que pede fim à guerra e os conflitos que têm dizimado as comunidades e crescem cada vez mais o número de cristãos que estão imigrando por medo e pela falta de trabalho e do futuro incerto que tem gerado insegurança na população. O bambino, quando não sente a paz, o bisogno. Porque as crianças não sentem a paz, eles precisam viver em paz, eles precisam do material, e isso é o normal, mas precisam muito mais viver como as outras crianças vivem. Entre as quatro escolas cristãs presentes aqui em Gaza, as Irmãs do Rosário são responsáveis por 838 crianças, sendo 38 delas cristãs, um número muito pequeno, mas que tem um grande significado nesta terra. Eles são verdadeiramente um sinal de esperança. Após sua visita a Gaza, a peregrinação à Terra Santa continuou com sua visita à Basílica da Natividade. Desta vez, acompanhado por 140 peregrinos ingleses que fizeram questão de conhecer de perto os cristãos que vivem na cidade de Belém e região. Bem, a ajuda é importante, mas a esperança é mais importante ainda. E eu espero que a ajuda que eu trouxe possa ajudar a esperança.